novidades na composição do governo para o ano que vem. O vereador Luiz Iabico vai ser secretário de Trabalho e Renda do governo Jonas em 2017. O prefeito anunciou o nome do parlamentar para ocupar a pasta nesta quinta-feira. O parlamentar conversou com a nossa equipe sobre essa nomeação. Eu conversei com o prefeito muito rapidamente. O prefeito, sendo do meu partido, ajudei a elegê-lo novamente. Eu, como membro do PSB, do partido do prefeito, primeiro nós somos aí voluntário, fazendo parte de uma equipe que vai tentar governar a cidade de Campinas durante os próximos 4 anos. E o prefeito pediu esse sacrifício da minha parte, esse desafio por minha parte. Eu prontamente aceitei, porque o prefeito tem boas intenções para a cidade e ele me chamando, ele está confiante de que eu poderei fazer um trabalho diferente lá.